ele até pode dizer coisas que não são erradas. Essa, a história da relação dele, agronegócio que ele usa muito, a questão de se nos inspirarmos ou não nos inspirarmos no fornecer. Mesmo eu já disse aqui várias vezes, há coisas positivas que o fornecer teve que nos interessam. Coisas positivas que aconteceram que nos interessam, particularmente na área de investigação. Na questão da extensão, como eles organizaram a extensão, essa parte interessa. A parte negativa de usurpação de terras, de monoculturas e por aí fora, essa área não nos interessa. Então, alguém que diz que inspira-se no processo, esse inspirar é um inspirar dentro das medidas balizas, dentro daquilo que pode interessar para Moçambique e não necessariamente para o Fosse-Semana. Portanto, não há aqui qualquer. Esta é a concepção que apresentamos desde o início. Há estudos específicos que estão a ser feitos, que vão pôr à prova esta concepção que nós temos. Contamos discutir com toda a sociedade e convosco, em particular, o plano diretor, que é o aspecto central do plano diretor. E vamos debater juntos se esse plano diretor vai ao encontro daquilo que nós queremos. Mais uma vez, eu reafirmo aqui. Claro, o diretor deve estar pronto por aí em outubro, novembro. Se der para organizarmos esse debate do plano diretor ainda este ano, organizamos. Se não der, início do ano, organizamos. E sentamos e debatemos, de facto, esse instrumento. Portanto, Deus me livre, caros concidadãos, de estar aqui a mentir para seja quem for. Não há aqui ninguém que esteja a mentir para seja quem for, em muitos momentos, ou poucos. Salvo do Proagre para a revisão dele, eu perguntava mais uma vez se eu respondo a isso. Mais uma vez, quando nos convidaram, não pensávamos que era sobre isso que devíamos falar. Mas não temos sequer material escrito sobre isso aqui. Mas posso dizer algumas coisas pelo conhecimento que eu tenho. O Proagre era um programa que tinha sido concebido tendo como fulcro o reforço institucional do Ministério. O Proagre não estava orientado para a produção, para o apoio aos professores. Não estava orientado para o apoio direto aos produtores. Os seus efeitos a nível da base, a nível da produção, foram poucos. Mas, em contrapartida, a parte institucional, há avanços que se verificaram a coberta do processamento. E há alguns exemplos que eu posso citar. E praticamente todo o país, hoje em dia, se calhar aí 70%, dos diretores distritais de atividades económicas são fronteiras superiores. Foram formados no âmbito do ProSAVANA. Do ProSAVANA, desculpa, do Proagre. A capacidade, todos os diretores provinciais da agricultura em Moçambique, todos os chefes de departamento a nível das direções provinciais, são todos técnicos superiores. Estes são alguns exemplos das coisas que refletem a tal concentração do Proagre na capacitação institucional. Em relação ao PAC, e
Papa em Guilherme. O Papa se recorda com um programa de 3 anos. Tinha objetivos extremamente ambiciosos. E posso dizer que, ainda que estivesse na fase da avaliação, aqui se costuma dizer, vou dizer, mostra é o que estás a fazer agora, a avaliação do Papa. O que eu vou dizer é a minha percepção pessoal sobre o Papa. O Papa pegou por falta de sustentabilidade. Um dos aspectos centrais do Papa era a distribuição gratuita de sementes pelos produtores. E o país não tem capacidade para fazer isto. Não tem capacidade para tornar a distribuição gratuita de sementes a prática do dia a dia. Conta-se das histórias mais incríveis que aconteceram. Então, onde é que vem a semente? Vem desde produtores individuais de semente, portanto, pequenos produtores de semente, até empresas de semente. Há pequenos produtores de semente hoje que quase que estão a dar na cadeia, porque, por exemplo, venderam a outros produtores, através desses canais, venderam, sabe? Disponibilizaram semente. Aquilo devia ser semente. Foi disponibilizado com o nome de semente, mas era grão. E não germinou, em consequência. Portanto, mas era um programa de 3 anos. Foi concebido com muitas deficiências. Está-se a fazer a avaliação para ele perceber exatamente quais são as coisas que falharam com o PAP. A Revolução Verde. A Revolução Verde não terminou. O plano estratégico de desenvolvimento do setor agrário, o ProSAVANA e não sei o quê, tudo isso são instrumentos da revolução. Então, esses instrumentos, como o ProSAVANA, como o ProAgro, como o PAPA, não produziram os resultados desejados. Como país, o que é que fazemos? Cruzamos os braços e dizemos, ah, os instrumentos anteriores não produziram os seus resultados. E ficamos a olhar uns para os outros. Penso que não. A busca de novas soluções. Aprender daquilo que foram os erros que temos vindo a cometer. É que nos leva a formular novas ideias, novas abordagens ali onde for necessário. Procurando corrigir aquilo que chega. O Plano Estratégico de Desenvolvimento do Setor Agrário procura fazer isso. Eu dizia na minha intervenção que pela primeira vez tentou-se no Plano Estratégico de Desenvolvimento do Setor Agrário integrar a agricultura. Olhar para a agricultura não apenas como produção. Olhar a agricultura primeiro como cadeia de valor. Desde a produção, comercialização, processamento e exportação, para colocar. Mas olhar, por exemplo, para a capacidade de armazenagem que é necessária nos diversos níveis. Olhar para a questão da energia para promover o agricultor. Olhar para a questão das estradas, estamos a falar das estradas principais, das estradas secundárias, estamos a falar das estradas secundárias, das estradas vicinais que desbloqueiam, que fazem a ligação com os locais. Esta é uma nova tentativa de aprendizagem, de consolidação da aprendizagem, de ter uma abordagem que pertence ao sucesso. Eu penso que isso é importante para nós como país. É não desistirmos porque tivemos problemas. É não baixarmos os braços porque as nossas abordagens anteriores falharam. É, acima de tudo, aprofundar esse mecanismo de diálogo que leva a que a gente consiga construir os tais consensos daquilo que possa significar para todos nós a melhor maneira de fazer as coisas. Obrigado, doutor. Eu sei que os companheiros e companheiras já devem estar a confrontar de uma forma aberta, porque o tempo já ultrapassou demais, mas só vou pedir ao companheiro Sérgio, não tenho nenhuma questão, talvez para fazer alguns comentários aqui, um ou dois minutos, não sei se... Um minuto. Também quero pedras. Vou lançar pedras. É uma publicação que é como está na programação, mas
lançamento do Estudo de Cooperação e Investimentos do Brasil em África, no caso do ProSAVANA, feito por nós em colaboração com os companheiros da UNAC e da URAM. Não é propaganda, porque é de graça. E está chegando aos pouquinhos, espero que tenha para todos um exemplar antes de sairmos. Né? E já pode ser encerrado. Então, eu sou comigo. Obrigado. Até agora, acho que não vou fazer a síntese, provavelmente teria que fazer no regresso, mas gostaria apenas de pedir desculpas pelos transtornos que tenho criado. Provavelmente alguns companheiros tinham algumas agendas fora, mas o assunto era quase impossível ser interrompido pela natureza e pela sua dinâmica. E às vezes eu costumo dizer que tenho estado a moderar, mas a moderação de hoje tem que ser acompanhada de um grande desafio, tendo em conta a natureza do tema e a preocupação que os moçambicanos têm em relação a essa questão. Há questões que eu gostaria de tentar iniciar, só para clarificar os companheiros do Ministério, que aqui não se trata de fazer nenhuma confrontação, mas trata sim de contribuir para um processo de construção do desenvolvimento de Moçambique, onde tem as famílias que estão. E como evidência disso, acho que os companheiros, quando estiverem presentes em essa, seria bom que visitassem Sanga, que é para poder ver o que é que está sendo levantado em relação aos programas de investimento. Estando em Maputo, seria bom ir visitar um pouco a questão do Moaba. Estando em Tete, seria bom ir a questão do centro. Estando em Angola, seria bom ir conversar com os nossos policiais para poder ir a ver a situação de Vinhos Ursos, e ver o que está a criar em Mecuburo. Estando em Cabo Delgado, seria bom conversar com o nosso policial para ir ver a situação de Pago. Estando em Manica, seria bom conversar com o nosso policial para ir ver a questão de Sussundenga. São pequenas questões que o seu conjunto acaba entrando em problemas. Então, as famílias camponesas que estão a levantar perante esses grandes investimentos e perante esses micro problemas que estão acontecendo, nós estaremos até a perpetuar ciclos de problemas, estão a trazer uma questão de podermos refletir e vermos conjuntamente que tipo de desenvolvimento é que nós queremos e como é que nós queremos integrar o campeonato, assim como a discussão com o governo dentro desse processo. Não se trata de uma discussão de tirapéria, não se trata de um processo de construção. Sobre a construção, de facto, faz sentido quando há esse tipo de processo. Uma das questões que alguém fazer é o que aconteceu com a Getropa? Tivemos uma propaganda de Getropa, alguns até produziram, mas não tiveram o que vender. Então, quer dizer, são esses cenários, são essas políticas, esses experimentos que depois a prática das coisas acaba sendo uma contradição. Então, é um pouco o processo de desenvolvimento que gostaríamos que encarasse em nome do ANAC, em nome do ALAB e em nome de todas as entidades que estão aqui, isto como um processo de construção, não como um processo de confrontação. Simplesmente iríamos introduzir por aqui para irmos ao almoço, e dizer que o almoço é sucesso, e demos a volta, aqui assim, e haverá companheiros que vão seguir para aqui.